Mano, eu tô até agora buscando entender o inventário desse mano. Não faz sentido. Eu tava aqui no CSGO Database e eu encontrei 5 skins de AK, todas Factory New Stat Track. Cada uma possui um craft diferente, né? Então, uma ali tem 4 adesivos da Liquid, a outra 4 adesivos da Fúria, 4 adesivos da PGL, da Mousesports, né? Da Liquid também, porém, agora do RNR de 2020. E o que intriga é isso daqui. Todas possuem exatamente o mesmo float. Já é um float bizarro, né? 0.0625 e um monte de zero e assim, floats repetidos, né? Eu até pensei na hora, pô, esse cara tá duplicando skins. Mas não. Quer dizer, eu acho que não. Porque embora tenham o mesmo float, o pattern é diferente. Então, ó, esse daqui é o pattern 39. Já essa possui o pattern 121, né? Dá pra perceber só de olhar a skin. Mas enfim, decidi abrir aqui a Steam dele e fiquei mais surpreso ainda. Porque ele não tem esse float bizarro apenas em 5 skins de AK. Ele tem várias skins de várias armas diferentes. Cara, eu vou abrir aqui o inventário dele só para vocês verem uma coisa. Então, ó, página de número 10, 9. Vou ignorar ali a luva e os dois agentes. Vou ignorar aqui também essas facas. Vamos começar aqui por essa Glockzinha. Olha o float. 0.5. Só 0.5. E um monte de zero. Próxima Glock. Mesma coisa. Isso daqui não é gerado de forma automática no CSGO. Então é impossível praticamente você abrir uma caixa e ter, né, um drop com esse float. Esse tipo de coisa não acontece, definitivamente. A próxima Glock já vem com aquele float das AKs. 0.0625 e um monte de zero. Aqui, a mesma coisa. A mesma coisa aqui também. Cara, não dá para entender o que tá acontecendo. Aqui de novo. Essa última Glock não. Assim, float 0.007, um float normal. Agora, a partir dessa P2000, adivinhem. A P2000 tem aquele float das AKs. Essa outra P2000 também. Essa P150, essa outra P250, essa também. Essa P90, essa PP Bison, essa outra PP Bison, essa daqui também. Esse revólver, esse outro revólver, esse cano curto, esse outro cano curto, essa teco-teco, essa SG. Cara, assim, todas skins do cara possuem. Todas não, mas assim, 90% possuem esse float. Algumas mudam. Mas até essas que mudam, tem um float curioso. Então, essa SSG 0.25. 90% das skins dele possuem esse float. Essa SSG. Aqui, ó. Tech9. Cara, é bizarro, ó. UMP. Essa USP. Essa USP. Essa, mano. E tem mais. Um monte de pistola. Vamos inspecionar uma aleatória aqui. Essa Desert Eagle. Mano, mesma fita, velho. O que que tá acontecendo? Olha o inventário do cara. Bizarro. E aí, né, na página de número 4, chegamos nessas 5 AKs aquecimento de aço. Porém, ele possui várias outras AKs. Então, ó, ele tem ali também 5 AKs Slate. Essa possui float 0.5. As outras, 0 ponto. E aí vem aquele float 0.0625 que eu não entendo, ó. Mano, como assim, cara? Ele tem 3 0.0625 e 3 0.5. Como assim, cara? No inventário dele, vocês irão encontrar skins com 3 floats apenas: 0.0625, 0.5, e é muito comum também aqui no inventário dele, o 0.00781. E é muito também você encontrar no inventário dele várias e várias skins com float 0.00078125. E essas normalmente são as skins mais raras, como essa M4S Fósforo Azul, essa M4S Arma Esportiva ou essa Desert Eagle Blaze. Mas cachorro, como que ele fez isso, tá ligado? Ele tá duplicando skin. Qual que é a desse chinês? Bem, quando entramos aqui no database, podemos ver que todas as skins são craftadas. Ou seja, ele crafta essas skins. Como assim ele crafta? Ele cria através de contratos de troca. Contrato de troca, para quem não tá ligado, você pega 10 skins de uma coleção e troca por uma skin de uma coleção superior. Você faz isso no próprio CS. E assim, não é tão simples você definir o float da sua skin. Vou dar um exemplo. Vamos simular através desse site um contrato de troca em busca da melhor USP print stream do mundo. Para isso, eu pesquisei aqui as melhores AK-47 Ice College do mundo, que é uma skin de raridade inferior, porém da mesma coleção da USP print stream. Então vamos colocar aqui AK por AK. E seu respectivo float. Ah, vamos nessa! Dois mil anos depois. Ou seja, se pegarmos as 10 melhores AKs Ice College do mundo e colocarmos um contrato de troca, teremos 50% de chance de conseguir uma USP Print Stream de float 0.0002 e, né, 50% de conseguir ali uma AWP, aberração cromática, de float 0.0002. Só que assim, depois do 2, os floats não são iguais. Porém, vamos supor que eu queira uma skin
mano, com um floatzinho, tá ligado? Exato. Então, se eu mudar, por exemplo, essa skin, trocar o 9 ali por 1, eu já vou mexer no float ali das duas skins que podem vir. Pensa no trabalho e na grana que o chinês aí teve que gastar para conseguir criar exatamente as skins com exatamente aquele float. Então, primeiro ele teve que achar o cálculo. Segundo, para cada skin, ele teve que, né, encontrar as 10 skins exatas que precisava. Porque assim, vamos colocar o mesmo float para todas aqui. Daria um float ali interessante, 0.000002. Se eu mexer no float de uma só aqui, uma só, eu já altero todo o processo. Então, ah, mano, o que esse cara tá fazendo é muito bizarro, é muito caro, mas, pelo que parece, ele tem um objetivo e por isso ele já tentou 5 vezes com AK-47 aquecimento de aço. Ele quer a primeira AK-47 aquecimento de aço de pattern 661, que é a melhor blue jean possível, em Factory New Stat Track. E ele quer uma exatamente com aquele float, 0.0625. Até agora ele não conseguiu. Caso ele consiga, é uma skin de pelo menos $200 mil. Eu não chuto menos que isso. E se ele conseguir, será épico. Mas é bem difícil. O que significa o nome deste dele aqui? O falecido monge Yuaink. Sai fora.